Bom dia, tarde, noite, galera. Mais vídeo aqui no Quero da Vida, sou o Kai. O dia agora é um AF de anime, e o anime da vez é um anime controverso. Platinum Ending. Platinum Ending, episódio, se eu não me engano, 20, deixa eu ver qual foi. 22, lá no finzinho do anime, antes de ele acabar. Tem algumas frases em Platinum Ending que são boas, porque o autor não é ruim. Ele tem uma amplitude de cenário um pouco complicada e a aplicação do conteúdo dentro desse cenário acaba sendo um tanto ruim. Falo da parte do mangá, que é adaptado em anime, e o anime também é ruim porque o mangá não deve ser grande coisa. Nesse sentido específico de cenário, mas a premissa do negócio é interessante. A execução, nesse caso, que é como se preenche com o conteúdo a obra. E o conteúdo em si, incluindo alguns personagens que eu não gosto muito, são meio, né? Mas, no caso, tem umas frases legais, umas coisas, umas tiradas, umas sacadas bacanas. Esse personagem, que é o Kakehashi. Opa. Mirai Kakehashi. Mirai Kakehashi. Nesse momento, quando ele fala isso para o antagonista, né? Bem vilão, é antagonista da última parte. Aliás, é um antagonista que eu gosto bastante. Então, o Kakehashi fala uma coisa bacana pra ele. Acabei dando spoiler pra vocês ali sem querer. Minha colinha, né? Nesse spoiler ele fala o seguinte, ó. Os humanos só vivem pelos próprios interesses. A felicidade das pessoas é o quanto elas conseguem se aproximar dos seus ideais. Eu acho essa frase muito bonita. Sendo sincero, achei ela logicamente trágica, mas bonita. E o momento que ela foi falada também é interessante. No momento do anime, né? Pra quem ela é falada também é interessante, já que é um debate meio filosófico com o antagonista, convencendo ele de algumas coisas e dando um desfecho. Então, o anime em geral, por mais que ele tenha, assim, problemas, ele tem problemas, de fato, bastante problema. Eu gravei a tela pra vocês antes, né? Quando eu tava fazendo aqui, que eu não lembro se eu gravei, peraí. Gravei o Kakehashi, né? Acho que tinha gravado. Não gravei, agora tô gravando ele, porque eu vi ali que tava totalizado o link de gravação dela. Esse qualquer racha, qualquer coisa, né? Tá, mas voltando aqui pra frase. Então, nesse contexto ela dita, essa frase é muito interessante. Quando você pensa em ser humano, ou humano, ou os humanos, aqui tá os humanos, botou um S aqui. Os humanos, nossa coletividade, tem tendências de desejos. Tendências que são, entre aspas, determinadas ou também podem ser construídas. E essas tendências garantem que a gente efetive previsões. E essas previsões são interesses. O futuro não necessariamente é o interesse, porque a gente não sabe o que vai acontecer nele. Mas as previsões, que são as suposições, as perspectivas, nisso a gente vive no presente. Tendo uma premonição, bem entre aspas, uma suposição adequada, ou pelo menos que visa ser construída, também no presente, para que algum tipo de coisa seja satisfeito. E coisas são essas que são satisfeitas no futuro? Todas as coisas que você pensa em ordem, em uma espécie de hierarquia, em uma espécie de metas e objetivos que você de fato efetiva. Seu interesse básico de, por exemplo, ter alimento no dia seguinte faz com que no dia presente, do dia de hoje, você não apenas pense em ter alimento no dia seguinte, tenha interesse em ter alimento no dia seguinte, como junte os recursos necessários e efetive uma ação que garanta que aquele recurso estará disponível e será alocado no dia seguinte. No caso, você vai para o supermercado, né? Ou vai comprar alguma coisa. Então você vive pelos próprios interesses. Tudo é assim. Você tem interesse em estar vivo. Você tem interesse em continuar vivo. Se você tem, por acaso, alguns desejos corpóreos, como desejos sexuais, ou de desejo de sobrevivência mesmo, de alimentação, nutrição, sede, entre outras coisas, é um interesse não consciente, é um interesse natural. Que pode ser revestido por um interesse cultural. Um interesse cultural. É um interesse de ego, é intelectual também, em certo sentido, e é moral, é um valor construído. Esse interesse intelectual é a sua própria personalidade, é a sua própria estrutura
cognoscitiva. Cognoscitiva no sentido de consciência mesmo. A sua consciência de existência é um interesse determinado. É um macro, né? Uma espécie de filamento, múltiplos filamentos, como se fosse uma rede, que vai ficando cada vez mais densa, cada vez mais intrincada, e dá no que você chama de tecido da realidade. Então, o tecido da realidade é composto pelas suposições, nomeações, significações de interesses do passado, que foram efetivados no passado e foram consolidados no presente e visam o futuro. Se você tem qualquer tipo de objetivo, meta ou destino, ele é efetivado nas ações do presente, para que o futuro, por um milagre estranho, manifeste essa consequência. Então você não apenas prevê o futuro, você manipula o futuro. Você prevê e manipula o destino. E o destino é a palavra que te dá motivação. Porque o que te motiva de verdade são as coisas que estão no dia seguinte, no passo além. Dificílimo, né? Palavra ruim de usar, mas você vai ter algum tipo de coisa que você vai fazer sem interesse nenhum. Interesse neutro não existe em cognição. Toda vez que você tem uma ação, é uma ação de vontade. Uma ação de vontade é uma ação com propósito. E uma ação com propósito, ela tem toda uma trama, uma malha. E essa malha é a justificativa da ação. No caso de uma ação mais natural, mais mecânica, a justificativa é o corpo mandando em você. No caso de uma justificativa cultural, como aprender uma língua nova, como acreditar em certas coisas no mundo, religião, ou ciência, ou coisas intelectuais as mais diversas, nomear e entender sistemas lógicos, é interesses culturais. Para além dos naturais, são interesses culturais, que significam e iluminam a realidade. Então, a realidade ela ganha existência no sentido de materialidade, no sentido de densidade, ao ser iluminada pela vontade humana. Esse é o ponto de fuga. Então, eu concordo com o que o Mirai fala, com o Kakashi Mirai fala. Não tem como não ter um humano que não viva pelos interesses, porque os interesses é a própria vida. Se interessa porque você sente vivo. Se interessa porque você existe ao ser vivo, ao estar vivo, na verdade. Então, você está vivo e está desejando manter-se vivo. E não apenas isso, mas não apenas reagindo ao mundo, mas entendendo até certo ponto e lidando com o mundo e até mesmo manipulando o mundo. E não se manipula se você não tem vontade. Você tem a vontade nasce com você junto à sua essência, pode dizer assim. Uma essência humana, a vontade. Se você quiser dizer desse modo, né? Como se fosse uma espécie de programação biológica, programação genética, que garante que todos os humanos têm vontades. E essas vontades são entendidas como interesses. Esses interesses são entendidos como realidade. E discurso de realidade também, que é o modo de significá-la, né? E aí tem uma outra frase que ele fala: a felicidade das pessoas é o quanto elas conseguem se aproximar de seus ideais. E que interessante nessa frase. Temos aqui o estado de contemplação mais positivo, que é o estado de, digamos, euforia feliz. Uma extrapolação das dores, das tristezas, do sofrimento, onde aquilo que é negativo dissolve-se, às vezes desaparece, talvez desapareça, mas diminui de intensidade ao ponto de ser neutro. Uma tristeza neutra, um sofrimento neutro, um incômodo neutro. Quando você está feliz, você está satisfeito. Então, a felicidade dos indivíduos, das pessoas, dos seres humanos, como compõe esse sentimento? Como esse sentimento se apresenta, se manifesta e se desdobra, propagando-se na realidade do indivíduo que tem interesses? Esse sentimento é o quanto as pessoas conseguem se aproximar. Por quê? Porque tem uma previsão, um desejo, uma ambição, e sim uma manipulação. Mas quanto elas conseguem se aproximar dos seus ideais? O que que são os ideais aqui? É o objeto de interesse materializado. Se você tem um ideal, por exemplo, de ter um animal de estimação, você deseja ter um animal de estimação porque sim, porque sim, porque sim. A felicidade da pessoa está em se aproximar e conseguir chegar próximo do desejo efetivado, que é ter um animal de estimação. Então você fica feliz quando atinge o objetivo, que é o ideal existindo junto a você e não apenas no futuro
possível no futuro adiante. Então, essa frase é legal, essa segunda frase, porque ela consolida a primeira. Se os humanos só vivem pelos próprios interesses, nada mais normal que eles alcancem uma iluminação, uma felicidade, um entusiasmo, uma, pode dizer assim, uma euforia, quando você, como pessoa, ao planejar e fazer estratégias, consegue que essas estratégias, esses planos, por um monte de forças, incluindo muita influência sua, não manipulação, mas muita interferência direta do ser que deseja, que é você no caso, sua interferência sobre a realidade faz com que a coisa se aproxime do desfecho. E o que que é esse desfecho? O desfecho é uma coisa que você cria, quase como se fosse uma fantasia, como se fosse uma alienação, um delírio que pode se manifestar de acordo com a sua, digamos, essa palavra é difícil, mas a sua alienação. Você aliena o destino, você aliena o futuro. Por quê? Porque o futuro ele não é o que você pensa que ele é, mas você acredita que ele é aquilo. Quando você acredita que ele é aquilo, o ideal se manifesta. O ideal não se manifesta no sentido de que você encontra o objetivo, e o objetivo está ali universalmente denso, pleno e adequado, e existiu antes de você desejá-lo. O objetivo só acontece na sua ilusão, no seu delírio, de que ele é significativo. Tipo assim, ah, eu quero viajar para um outro país. Beleza, tem ali o lugar, país, viagem, vários conceitos que são conceitos que não existem na natureza, que você define como realidades. São realidades alucinadas, delirantes, que se manifestam como reais e racionais. São, além de manifestadas, desejadas pelas pessoas, e as pessoas alcançam a ilusão, alcançam o ideal aleatório delas e delirante. Significa esse ideal delirante que, por acaso, é um território, é um nome específico, é um país específico, sentem satisfação no delírio e na ilusão, na alucinação, e concretizam a sua própria existência num completo anacronismo, que é reificação, é materialização arbitrária do mundo. Arbitrariamente você dá um valor no mundo, que não tinha valor antes. Então, o valor da viagem, o valor do país, o valor das experiências, o valor da realidade, o valor da teia de existência, tudo isso é criado no processo subjetivo humano. E as pessoas fazem isso quando? Quando elas vivem. Então, a subjetividade humana materializa a objetividade do mundo. E o mundo torna-se um ideal que é alcançado. Ele é alcançado e ele é determinado como um ideal no presente e não no destino e no futuro. No futuro ele é incompreensível, incognoscível. Eu tenho uma pergunta engraçada que eu estava tentando responder esses dias, né? Esse dia, na verdade, hoje, na verdade, foi um pouco mais cedo. As pessoas perguntaram no lugar ali, ah, será que é possível viajar no tempo ou prever o futuro? Algo do gênero, assim, eu não lembro qual era a lógica. Até no vídeo de Sushwarza, deixa eu ver se eu acho. Warza é um dos youtubers aqui, né? Deixa eu ver se eu acho o canal dele. Warza. Escrevi o nome dele errado. Vacilo. Deixa eu ver se eu acho o vídeo dele. Tá, no canal dele, achei. O nome dele é difícil de escrever, muito difícil de escrever. Ele é um cara que caiu um pouco pro lado dos aliens. Mas ele é gente boa, é um físico legal. Cara bacana, mas muito metafísico. Então, a pergunta dele é possível voltar no tempo? Essa é a pergunta. A pergunta é possível avançar no tempo? Já pensou nisso? Será que voltar no tempo é tão estranho, mas e avançar no tempo é possível? Será que a gente avança no tempo? Parece óbvio, né? Sim, é claro que a gente avança. Será mesmo? É possível avançar no tempo? É uma questão que as pessoas ignoram, porque para elas é automático. É tipo, o que eu vou pensar numa coisa tão óbvia? Claro que estou avançando no tempo. Será mesmo? Será mesmo que está avançando em algum lugar? Essa é a pergunta. Por isso que eu falei, a gente materializa a identidade da realidade e o tecido existencial que não era no futuro, não era. À frente ele não era isso, mas ele se torna isso como uma fé. Como um desejo efetivado junto a uma linguagem. Mas é uma linguagem que não define em última instância a realidade do objeto. Mas ela alucina a realidade do objeto, como se fosse a sombra manifesta, mas não o objeto real. Vai um pouco para Kant, para os caras mais dualistas e tal.
Mas é interessante ver isso numa perspectiva mais fenomenológica, né? De realidade psicológica ou de realidade cognitiva. Então, a pergunta é possível ir para o futuro? Será mesmo? Pensem nisso, porque eu não sei. Será que tem futuro? Será que o futuro não é só uma teoria pirada da raça humana? Será? Será mesmo que não? A gente está pensando que será que é possível voltar no passado, mas será que tem futuro? A gente não sabe. O humano é extremamente complicado. E perguntas são divertidas. Mas é lógico que você vai responder isso de maneira fácil, rápida e precisa e vai falar: não vou pensar sobre isso mais porque é uma resposta dada. Eu não preciso pensar sobre uma coisa que é estúpida de pensar. Se é estúpido de pensar, você ignora. Você nunca vai saber se é verdade ou não o que você está pensando, porque você acredita que é verdade. Mas você não sabe, você não consegue provar que é verdade. Você simplesmente acredita que é verdade. Você acredita que tem tempo, e acredita que tem futuro, e acredita nisso, e acredita naquilo. Que é o quê? O tecido se tornando real. Um real sombrio, né? Um real ilusório, alucinante, alucinante mesmo. Mas é legal que isso causa felicidade para você. Porque você é extremamente feliz porque você pode viajar para o futuro. Ou se destinar para o futuro. Então, o seu ideal de futuro se manifesta no presente, como conhecimento arbitrário. Anacrônico e arbitrário. Essa é a graça. Mas se manifesta no presente. Então, sim, tem um futuro. Aonde tem um futuro? No presente. Isso é divertido. Mas então, galera, foi esse o vídeo do nosso Kakehashi Mirai. Tem o nome de futuro no nome dele, porque Mirai é futuro em japonês, que é engraçado. Do anime Platinum Ending, um anime controverso. Em vários sentidos. Mas interessante, interessante até. Mesmo o fim é legal, o fim é bacana. É bem diferentão, bem da hora mesmo. É, e me quebrou as pernas um pouco, o fim foi bem impactante. Então é isso, galera. Obrigado por me ouvirem. Até a próxima F de Star Wars ou de anime. Tô com poucos AFs escritos no PC, mas eu tenho umas folhas à parte aqui que eu vou usar depois para ler AFs diversos das folhas manuscritas, no caso. Então é isso, galera. Obrigadão aí. Qualquer coisa, tamo aí. Falows.